A parceria no casamento e nos estudos rendeu ao casal Brenda Azevedo e Eric Gustavo a aprovação no concurso da Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte, ambos para o cargo de analista legislativo. A gente se preparou durante mais ou menos um ano, desde o pré-edital, quando a gente já ouvia rumores de que o concurso estava sendo preparado. E depois a gente, pós-edital, a gente intensificou nossa preparação, estudava muito assim mesmo, era uma dedicação forte para o concurso e, com a graça de Deus, deu tudo certo. Eu não sou da área de direito, eu sou de engenharia e ela é de direito. Então, tinha muitas coisas que não era do meu dia a dia, assim, né? Algumas palavras, né? E ela me ajudou bastante em muitas coisas. A gente, na preparação, fazia questões um para o outro, né? Então, assim, foi bem diferencial essas questões e foi uma ajuda grande mesmo. Ela me incentivava todo dia, eu incentivava ela e com isso a gente cresce junto, né? O segundo concurso da história da Assembleia foi realizado no ano passado. 33 mil concorreram no certame que aprovou 47 candidatos. 21 deles tomaram posse de forma efetiva nesta sexta-feira, em cerimônia que inaugurou as novas instalações do plenário Cortês Pereira. Nessa história entram sonhos, verdades, esforço de cada um, crença na capacidade de que podia. A Assembleia ganha, sem dúvida nenhuma, 47 novos servidores, 21 tomaram posse hoje. 47 novos servidores, que não tenho dúvida que aumentará a eficiência, a capacidade dessa Casa Legislativa de fazer cada vez mais. Entre os empossados, o baiano Vinícius Pereira, que vai atuar na área de análise de sistemas. Um ano e meio de preparação o separaram da decisão de estudar para o concurso até a sua aprovação. Me sinto preparado, fui bastante acolhido aqui, pessoal bastante receptivo. Então, nesse momento, as expectativas são as melhores, o sentimento é o melhor. De que forma que você pretende, né, fazer teu trabalho, servir? Da melhor maneira possível, dando o melhor a cada dia, né, buscando, como eu costumo dizer, dentro para a gente que está no serviço público, dar o retorno à sociedade da forma que ela merece, com o melhor trabalho, né, para que possa melhorar a vida das pessoas. O quadro de profissionais de saúde da casa também será reforçado, com a posse do médico Stone San. Fazer parte do poder legislativo do Estado, por si só, né, já tem muito significado. Como eu falei no meu discurso, é uma casa do povo para o povo. Eu me sinto muito à vontade e à disposição de servir. Como na própria profissão de médico, acho que faz parte o servir da coisa, né? Mas entrar aqui e poder servir institucionalmente do ponto de vista legislativo, eu acho isso o máximo. Com a posse, os novos servidores estão habilitados para o exercício dos cargos, mas antes, todos eles irão passar por um curso de formação e será realizado pela Escola da Assembleia. O curso de formação começa segunda-feira, dia 8 de maio, né, e vai até o dia 2 de junho na Escola da Assembleia. Tá? Eles vão ter a oportunidade de conhecer as atribuições dos setores, conhecer os gestores e o curso funcionará tanto pela manhã, né, das 9 ao meio-dia e alguns dias à tarde. Além de ele conhecer as atribuições dos diversos setores, né, vamos ter momento lá de dinâmicas, lideranças, né, uma oportunidade que eles vão ter, educação financeira, né, saúde mental, então vai abranger todas as áreas e será uma oportunidade única para eles.